Pode? Tá. É, Lucas, como é que você chegou aqui no Método Destiny? Foi convite? Eu vou falando. O desafio ainda vai ser maior. Aqui Lucas, ou mais pra cima? Então. Tá bom? Aqui ficou bom? Sim. É isso. Então vamos lá continuar. Qual era a sua perspectiva antes de chegar até o concurso? Então, o Thiago é alguém que ocupou muito através das minhas redes sociais, né? Só que eu tenho sede de conhecimento. Acredito que se a gente acha que a gente sabe tudo, ele tá sendo tolo. É porque a gente não assiste. Estava no meu quarto à noite, ao invés de assistir qualquer outra coisa que não pudesse me acrescentar. Obrigado, minha gostosa. Eu tô aqui, ó. O horário era meio-dia, já vai dar 12h30. Eu tô aqui fazendo o book, ó. Eu saio, fico fazendo o book com a galera toda. Cadê minhas cocotas? E o babado que é a Andrea. O marido chegou, não foi? Aí, ou seja, ela foi tirar os atrasos. Foi fazer o que a gente não pode fazer por ela, né? É lógico. Nem a gente quer também, né, fia? Cada um com os seus. E eu tenho uma brincadeira de Páscoa pra fazer com vocês três. Como é que eu faço? Quando é que a Andrea volta agora? Terça. Que história? Terça-feira. E agora, vocês... Seria tão bom fazer com as três, né? Vocês esperam até terça? Espera. É um negócio que vocês vão amar, viu? É. Hã? É. É. Terça, que assim, nós vai estar junto. Comprei 3 ovos de Páscoa pra vocês. Bem grandes. Só que dentro desse ovo da Páscoa, tem um ovo que tem R$1.000. Quem pegar, tem a sorte. Só que, olhe, Caxinha, outro tem R$500. E tem um que tem R$300. Sério? Quem tiver a sorte de pegar o rio, né? Quem tiver a sorte, Deus vai usar na hora que mais tá precisando, né? É. Eu sei que as três precisam também, né, minha filha? Com certeza. Mas Deus sempre vai usar naquele momento que mais for precisar. Mas vai ter algumas brincadeiras para vocês poderem ganhar esse ovo. Não vai ser tão fácil assim. Sim. Eu vou esconder esses ovos pela casa. Sim. E daí quem achar o ovo, ganha. Imagina você rodar, achar o ovo... De R$1.000. Então vou esperar a Andrea pra gente fazer essa brincadeira. Vai ser um caça-ovos que eu vou fazer com vocês aqui na casa. As gatas vão caçar os ovos. E daí? Mas assim, não significa que o ovo mais difícil vai ser o que tem R$1.000. R$1.000. Os três vão estar escondidos. Quem achar o seu ovo, ganha. E outra, você pode achar os 2 ovos, né? Também tem isso. É. Se você vai querer dividir ou não, aí já é. É problema de nós. É, aí já é com vocês. Mas se a Adriana de repente achar os 3 ovos, 3 ovos são seus. Cabe você querer dividir ou não. Uhum. Tá bom? Tá bom. Fazer um caça-ovos então quando a Andrea chegar. Aí fechou? Se eu achar os 3, eu dividir, eu vou ficar com o de 1.000 e vou dar os 2 pra lá. Nem eu também. Ó, eles já estão aqui. Ah, eu acho que eu pedi pros meninos comprarem. Aí. Eles já estão aqui já, ó. Os ovos, gente. E o que eu já prometi, eu coloquei dentro. Aqui eles já estão dentro. Porque fazer com as 2 agora é bom com as 3, pra ser engraçado com as 3. É. Então aguardo que vai ter a brincadeira do caça-ovos aqui com as minhas meninas. Você é minha filha, você me ajuda. Ajuda. Tava sentada ali, aí meu celular tava carregando a minha bateria. Portátil. Será que eu consigo tirar? É uma bateria portátil que caiu. Eu pescava de jereré. Ela ia pescar. Você pescava jereré, era? Era pra pegar, sabe o quê? Saburica. Saburica, não era? Meu Deus. Eu já trabalho na loja de pesca, minha filha, mas eu não entendia muito pescar, não. Eita, pescou. A bicha é boa mesmo, viu? Já pegou muita saburica na vida, hein? Quem segura a vara é ela. Olha, lindo, gostoso já tá, olha. De bunda pra cima. No momentinho dele. Um pouco curso agora, vida. Hora de almoço. Corre agora. Tem mais treinamento. Vamos embora. Para de falar.
com outra pessoa. Eu preciso que ele vá. Eu preciso que ele vá em Belém, que ele vá na minha que casa. Que gostosa. Eu já falei com nossos amigos e vocês são um casal, não são? São. Essas coisas além, eu já conheci tantos casais aqui. 22 anos. Mulheres e homens também. Maravilhoso. 22 anos juntos? 22 juntas? Anos. 22 anos. Caramba, que coisa linda. Eu e o Pretinho vamos completar 15 anos juntos. Passar, esse ano. Os 22, vão chegar aos 25. Amém, amém. Que coisa linda. 22 muita, anos juntas. A Elaine. E a Erika, Belém do Pará. Isso, minhas gostosas. Pará. Vou estar lá em Belém do Pará no meu quadro Chuveiro Dinheiro, viu? Vai ter um quadro lá do SBT, do meu programa. Será que Belém vai me receber com muito amor e carinho? Muito amor, vamos movimentar lá. Ah, coisa linda. Deixa eu dar uma dica pra vocês. Eu tô encontrando vários seguidores aqui, graças a Deus. Todo lugar onde quer que eu vá, eu recebo muito amor. Quando você sabe que você tá plantando, você sabe que você tá colhendo e vai colher cada vez mais. Eu sou grato a Deus por tudo que Ele já me deu, está me dando e me dará ainda mais. Mas deixa eu dizer uma coisa a você, gente. Eu tô amando estar sozinho, tipo assim, eu tô só. De verdade. Se você não ama a sua própria companhia, algo errado está em você. Me desculpe, mas é a pura verdade. Olha, não tem ninguém do meu lado, ó. Tem três cadeiras aqui que estão vazias e aqui do meu lado não tem ninguém. E eu tô amando estar sozinho. Eu sei. É bom também, sabe? E do jeito que eu sou, que eu amo viver de gente arrodeado. Tô amando curtir minha própria companhia, individualidade, meu jeitinho, sabe? Minhas experiências sozinho.